Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda a mais uma aula de melhoramento genético vegetal da Universidade Federal de Santa Catarina. Eu sou o professor Thiago e no vídeo de hoje vamos falar sobre os métodos de melhoramento de espécies halógamas com teste de progênio. Como nós vimos no vídeo passado, que faz parte da mesma aula, nós falamos sobre aqueles métodos de melhoramento sem teste de progênio, que é basicamente a seleção massal e as suas derivações. Vamos ver o que muda agora nos métodos onde são aplicados os testes de progênio. Então, começando por ele, o que é o teste de progênio? Então, nós já vimos lá nas espécies autógamas, muito rapidamente, porém aqui nós vamos dar uma detalhada melhor. Então, ele consiste em avaliar os indivíduos com base na sua progênie, ou seja, o indivíduo da população nessa geração, ele vai ser avaliado com base na progênie do indivíduo, ou seja, da população formada pela coleta de sementes desse indivíduo na próxima geração. Então, que é a sua progênie. Permite ao melhorista ter melhor conhecimento do genótipo, porque o indivíduo nessa geração ele vai estar, cada indivíduo ele vai estar ocupando ali um ambiente, uma área, então específica de si, não tem como ter repetição, a não ser que se esteja trabalhando com uma espécie perene, onde você possa fazer propagação assexuada, por exemplo, sem ser esse ponto, ou seja, se for uma espécie anual. Não temos como fazer uma repetição do indivíduo, porém da sua progênie sim. Então pode ser coletada sementes desse indivíduo e ser cultivada em diferentes ambientes. Além disso, também na semente vai ter a segregação genética. Então vai ser possível conhecer melhor os alelos que carregam aquele indivíduo. Então, quanto maior o número de progênies avaliada, melhor será a estimativa, porque é possível verificar ali interações a um nível mais detalhado. O que limita, claro, isso é a quantidade de semente que o indivíduo produz e também a área que o melhorista dispõe para implantar o programa de melhoramento e o teste da progênie. Quanto maior o número de ambientes avaliados, menor vai ser a interação do genótipo ambiente. Não é a menor interação, mas menor a influência da interação do genótipo ambiente. Porque você consegue diluir, digamos assim, essa influência da interação. Também permite a seleção com menor influência de efeitos ambientais, uma vez que você consegue diluir esse efeito ambiental também, através do cultivo em diferentes ambientes, ou seja, existe uma repetibilidade da progênie daquele genótipo. Além disso, esse teste de progênie, ele precisa de mais uma geração para ser avaliado, então o indivíduo é avaliado na próxima geração, com base na sua progênie, então é necessário ao menos 2 anos para a seleção. O ano onde é cultivado o indivíduo e o segundo ano onde é avaliado a sua progênie. E uma das principais vantagens desses métodos é que permitem o melhorista fazer a seleção com uma perda baixa da variabilidade genética. Então, lá na seleção massal, nós comentamos em algumas vezes que a seleção necessariamente ela passa por um estreitamento da variabilidade genética. E aquilo é um problema principalmente da seleção massal. Porque como é um ano só, então aqueles caracteres que estavam ligados aos caracteres que eram necessários excluir da população, então eles também eram ejetados, porque simplesmente pelo fato de estarem ligados ali no bloco gênico. Isso é só um exemplo. E já na progênie, no teste de progênie, quando se executa o teste de progênie, como existe mais uma geração de recombinação, é possível que esses outros caracteres ele ocorra ali o crossing over entre eles. Nós já falamos isso numa aula lá para trás. E aí é possível que eles recombinem com um alelo que seja do interesse do melhorista. Então é possível
selecionar contra um determinado caractere e ainda assim manter uma certa variabilidade genética na população. É claro que o passo de seleção sempre vai envolver a perda de variabilidade genética. Porém, em métodos com teste de progênie, a perda de variabilidade genética ela é menor que quando é aplicado sem o teste de progênie. Todos esses passam por três etapas. A primeira é a seleção individual das plantas. Então, essa etapa ocorre na população, aquela na S0, na população C0, como é chamada aqui, porque a seleção é recorrente. E basicamente é quando são selecionados os indivíduos superiores. Posteriormente, faz então a fecundação das plantas selecionadas e a seleção das melhores plantas para a posterior recombinação das mesmas. Então, basicamente, esses são os três passos. Vamos ver aqui como funciona. Então, na população aqui na C0, a gente vai ter a obtenção das progênies. Essas progênies elas vão ser avaliadas, então tem a avaliação das progênies. Passa então pela recombinação das progênies selecionadas, claro, e aí compõe a próxima geração, que seria a C1 nesse caso. Então, aqui da C1 pode passar por mais um ciclo. Então, tem a obtenção das progênies, avaliação das progênies, recombinação, e aí vai para C2, e assim por diante. Até quando o melhorista entende que já tem uma qualidade suficiente daquele caractere que ele está melhorando na população. Basicamente, então, as características gerais da condução da seleção recorrente envolve a avaliação da população, que são avaliação em ensaios, onde são avaliados um grande número de indivíduos com poucas repetições. E quanto ao tamanho da população, é mais eficiente aumentar o número de genótipos, e aí, como o tamanho e os recursos para o programa de melhoramento são limitados, tem-se então a necessidade de reduzir o tamanho das parcelas e também um menor número de repetições. Porém, em via de regra, o que é mais interessante para o melhorista é ele avaliar o máximo número de genótipos possíveis, com mais que para isso seja necessário perder algumas repetições aplicáveis ou com parcelas menores. O que vai limitar isso é basicamente a natureza da segregação do caractere que ele está avaliando, ou a natureza da expressão do caractere que ele está avaliando. Então, caracteres de alta herdabilidade permitem aplicar um menor número de repetições em parcelas menores. Caracteres com baixa herdabilidade, quanto mais quantitativo for, quanto menor for a herdabilidade do caractere, aí é necessário ter um número de repetições maiores, e isso acaba fazendo com que o melhorista consiga trabalhar com menos populações ou com menos genótipos avaliados. Então, como características gerais da condução da seleção recorrente, nós temos a comparação de genótipos avaliados em diferentes experimentos, que é realizado através de testemunhas comuns. Então, monta-se diferentes experimentos e sempre com a mesma testemunha. É como se fosse aqui, a grosso modo, aquele testador que nós comentamos lá na seleção massal estratificada geneticamente. Tem também a avaliação para vários caracteres. Então, como as progênies devem ser avaliadas para vários caracteres, a seleção final ela deve levar em conta todos os caracteres de interesse. Então, normalmente o melhorista ele não vai estar conduzindo uma população simplesmente pensando somente em produtividade. Mas aí tem questões como altura de planta, resistência a doenças, resistência a insetos, perfilhamento, se for uma planta que forma perfilho, ou a parte fenológica, necessidade de graus-dias. Então, todos esses caracteres eles devem ser avaliados e a seleção feita no conjunto desses caracteres. Quanto à estimativa da variabilidade genética, ela pode ser obtida a partir do coeficiente de variação genética, que é o CVG. Então, o coeficiente de variação genética ele é dado pelo desvio padrão genotípico, então é a raiz quadrada da variância fenotípica, né?
dividido pela média daquele caractere, vezes 100 para transformar em percentagem. Então, ao longo das gerações de evolução da população, o que nós vamos ter é uma redução do coeficiente de variação genético. Por quê? Porque nós vamos estar estreitando a base genética dele, então tendo uma menor variância genética, e outra porque se o melhoramento está sendo positivo, ou seja, se está surtindo efeito do melhoramento, da seleção, nós vamos ter aqui, via de regra, um aumento da média. Então, aumenta-se o denominador, e aqui no numerador nós tendemos a ter uma redução, porque inevitavelmente vai ter perda da variação genética, e consequentemente, então, ao longo dos ciclos de geração, nós vamos ter uma redução do coeficiente de variação genética. E aí o melhorista, ele pode, com base nesse dado aqui, ele pode entender até que ponto ele pode ir selecionando dentro dessa população. Então, continuando as características gerais da condução da seleção recorrente. Nós temos a intensidade de seleção, que corresponde à proporção de progenes selecionadas. Então, uma seleção muito intensa, ela tem um maior progresso a curto prazo, contudo tem também uma perda de variabilidade genética que pode ser muito abrupta. Já uma seleção com intensidade menor, uma baixa intensidade de seleção, tem um melhoramento que normalmente ele visa ao longo prazo, utilizar aquela mesma população para diversos ciclos de melhoramento, digamos assim. E ela busca uma melhor eficiência no uso da variabilidade da população. Então, na prática, o que isso está nos dizendo? Que o melhorista a campo, ele pode, e claro que isso envolve aquele conceito lá da arte do melhoramento genético vegetal, então, lá do conceito do Pohlmann, onde tinha o melhoramento como a ciência e a arte. Então, o melhorista, ele pode, conhecendo as populações que ele tem em mãos, ele vai ter que ter o tato, digamos assim, para saber qual a intensidade da seleção que ele pode usar em cada população. Se for uma população com uma alta variabilidade genética, ele pode ir aplicando ali intensidade da seleção baixa, para dessa forma ir conseguindo até de repente uma seleção disruptiva, em muitos casos é aplicada. E dessa forma ele vai conseguindo extrair dali muito mais característica de interesse do que se ele aplicar uma intensidade de seleção muito alta e acaba perdendo aquela base de variabilidade genética que ele poderia ter ali o encontro de genes, de alelos favoráveis para desenvolver uma nova cultivar, digamos assim, que esse encontro de genes e de alelos favoráveis não vai acontecer pela simples perda da variabilidade se ele aplicar uma seleção muito intensa no início. Já populações que já estão há bastante tempo dentro do programa de melhoramento, já passaram, ele já conseguiu aproveitar bastante dessa variabilidade, normalmente formando até outras populações, como eu comentei, através da seleção disruptiva. Então, é possível ali aplicar uma intensidade de seleção maior para conseguir extrair algo a mais dessa população que já vem ao longo de vários ciclos sendo melhorada ou sendo selecionada. Então, isso vai muito do melhorista conhecer o seu material genético. Quanto aos tipos de seleção recorrente, nós podemos classificar elas como seleção recorrente fenotípica, seleção recorrente para capacidade geral de combinação, seleção recorrente para a capacidade específica de combinação e seleção recorrente recíproca. Então, vamos entrar mais logo mais à frente, nós vamos entrar em cada uma dessas e entender como funciona. Mas ainda nós podemos selecionar esses tipos como os métodos intrapopulacionais e interpopulacional. Então, o método intrapopulacional, ele é utilizado para melhorar uma única população, possui maior facilidade de execução, porque estamos trabalhando dentro de uma população somente, e são aplicáveis para a maioria dos caracteres agronômicos. Já os métodos interpopulacionais,
eles são utilizados quando o objetivo é a melhora simultânea das duas populações, visa a obtenção de linhagens endogâmicas com alta capacidade de combinação, para formar, muitas vezes, né, o objetivo é formar um híbrido lá no final, e apresenta uma maior complexidade de ser executado e também maior mão de obra. Então, o melhorista, ele deve sempre ter em mente que deve considerar o ganho genético quando for pensar em qual método aplicar. Então, o ganho genético, o ganho de seleção, ele é obtido pela fórmula aqui, que é o coeficiente de seleção, ou muitas vezes chamado de I aqui, como intensidade de seleção, multiplicado pelo coeficiente de controle parental, que esse coeficiente de controle parental ele vai ser 0,5 quando a unidade de recombinação e a unidade de seleção são as mesmas e somente o genitor feminino é selecionado. Então, quando existe lá a polinização aberta no campo, porém nós selecionamos, coletamos a semente só do genitor feminino daquele selecionado. Porém, o parental paterno pode ser algum indivíduo que não foi selecionado. Então, por isso, a eficiência é metade aqui. Então, 0,5. E aí, ainda na equação, nós temos multiplicando a variância genética e o denominador é o desvio padrão do fenótipo. Então, a raiz quadrada da variância do fenótipo. Aqui, ainda quanto ao coeficiente de controle parental, então, nós temos 1 quando a unidade de recombinação e unidade de seleção são diferentes e ambos os genitores são selecionados, ou seja, isso acontece quando lá naquela aula lá atrás sobre seleção, sobre pressões no equilíbrio de Hardenberg, se eu não me engano é esse o tema, nós temos a seleção antes ou depois do florescimento, né? Então, quando a seleção ocorre antes do florescimento, aqueles indivíduos que são retirados da população, eles não fecundam nem as plantas mãe, então não deixam nem grão de pólen. Com isso, nós temos aqui um coeficiente de controle parental 100%, 1. E tem-se o controle parental 2 quando a unidade de recombinação e a unidade de seleção são diferentes e ambos os genitores são selecionados. Então, ambos os genitores selecionados, nós já conversamos aqui. E o que seria uma unidade de recombinação e unidade de seleção diferentes? É quando elas ocorrem normalmente em gerações diferentes, que aí passa pelo teste de progênie, como nós comentamos. Então, uma geração é a unidade de recombinação, que é aquele indivíduo selecionado, e a outra geração é onde as plantas elas vão dizer, a progênie ela vai dizer para o melhorista qual o conteúdo genético daquela planta que foi recombinada, daquele indivíduo que foi recombinado na geração anterior. Falando assim, isso é um pouco abstrato muitas vezes, então vamos esclarecer ao longo da aula aqui como isso funciona na prática. Então, entrando na seleção recorrente intrapopulacional primeiro, ou seja, aquela que é feita dentro de uma única população. A primeira e mais simples é a seleção recorrente fenotípica, que é basicamente uma seleção massal aplicada em série. Então, da seleção massal nós já comentamos anteriormente, no vídeo anterior. E essa seleção massal ela é intercalada por testes de progênies autofecundadas. Então, tem um ciclo da seleção massal, que pode ser a seleção massal ou as suas derivações com a estratificação. E elas são intercaladas por ciclos de autofecundação e onde são avaliados as progênies. As melhores progênies, elas formam a próxima geração. E aí tem-se um novo ciclo. Esse método é adequado para caracteres de baixa heredabilidade. Como nós vimos lá na seleção massal, era necessário que o caractere tivesse alta heredabilidade. Aqui no caso, a gente pode aplicar ele em caracteres de baixa heredabilidade. Quando o caractere é qualitativo, ou seja, apresenta alta heredabilidade, basta uma repetição de 10 a 15 plantas. Já quando o caractere é quantitativo, então são necessários maior número de repetições, então 3 repetições ou mais, e o ideal é que elas sejam implantadas em diferentes ambientes para conhecer e até mesmo
diluir o efeito da interação do genótipo ambiente. Então, as vantagens desse método é o duplo controle paterno através da autofecundação e não há necessidade do uso de testador. Já as desvantagens é a maior intensidade de mão de obra em comparação à seleção massal, além de ser necessário duas gerações por ciclo de seleção. Então lá na seleção massal era cada ciclo era uma geração e aqui são necessárias duas gerações para cada ciclo. É altamente influenciado pelo ambiente, porque ainda aqui o que vai ser selecionado é o fenótipo da planta, tanto é que o nome é seleção recorrente fenotípica. E dentro do fenótipo, queira ou não, por mais que faça repetição em diferentes ambientes, sempre vai ter ali a influência do ambiente. Então, também tem que ser considerado isso daí. Depois nós temos a seleção recorrente para capacidade geral de combinação, e esse método é utilizado para caracteres onde a herança seja em grande parte devido a genes de efeito aditivo. Ela é adequado para caracteres de baixa herdabilidade e deve ser aplicado testes em diferentes ambientes, também pelo mesmo motivo de diluir o efeito do ambiente e da interação genótipo-ambiente. Então, na seleção recorrente para capacidade geral de combinação, nós temos quatro passos principais. No primeiro passo, face à autofecundação das plantas da população S0, ou seja, da população inicial, e as sementes são divididas em dois lotes. Então, daqueles indivíduos selecionados, eles são autofecundados, as sementes elas são colhidas e divididas separadamente em dois lotes. Então, cada indivíduo coletado dá origem, as sementes são guardadas, digamos assim, em dois saquinhos diferentes, ou em duas latas diferentes. No segundo passo, nós temos o cruzamento das plantas autofecundadas com o testador, que é, muitas vezes vocês vão encontrar nos livros pelo nome de top cross, é um nome em inglês. Então, esse vai ser o testador. Aqui, então, é somente uma parte das sementes. Então, como eu comentei, a gente dividiu em dois lotes. Um dos lotes de cada planta é utilizado para o teste. Então, elas são cruzadas com o testador. O testador deve possuir uma base genética ampla, ser um híbrido duplo ou uma variedade de polinização aberta, porque aqui nós queremos saber a capacidade geral de combinação. Então, não interessa saber se ela tem uma capacidade de combinação com um determinado indivíduo, o que interessa é se ela tem uma capacidade de combinação com um indivíduo com elevada variação genética, digamos assim. Então, com isso faz-se a eliminação das progênies inferiores. E no terceiro passo é realizado o ensaio para a avaliação e seleção das progênies. Então, já elimina as progênies inferiores anteriormente, as que passaram vão ser avaliadas e selecionadas. E aí, no quarto passo, nós temos o intercruzamento ao acaso do segundo lote das sementes remanescentes das populações selecionadas. Então, o que isso quer dizer? Aquele lote que foi coletado, aquele lote de semente que foi coletado dois lotes, um lote fez o teste de fecundação com o testador, é avaliado as progênies que foram obtidas aqui a partir do cruzamento com o testador geral. Aqueles indivíduos que eram inferiores já foram eliminados, os outros foram selecionados aqui. Então, aqueles que apresentaram boa qualidade, eles foram também eliminados, porque trazia aqui o genótipo do testador, que no caso é só para verificar quais são os indivíduos superiores. Então, uma vez identificados os indivíduos superiores, volta aqui naquele lote remanescente e aí é produzido, é plantado para mais uma geração, e aí onde ela tem um cruzamento aberto somente entre as plantas superiores aqui, ou seja, a planta que as progênies passaram nos testes, volta aqui a semente lá do segundo lote para formar a população S1. Então, nós temos também a seleção recorrente para a capacidade geral de combinação com algumas modificações. Então, a principal dela é uma planta com duas inflorescências femininas. Então,
Nesse caso, por exemplo, vamos pensar no milho prolífico, né? O milho que tem duas espigas por planta. Então, como forma de reduzir a quantidade de tempo, né, para obtenção das progênies, seleção das progênies e aí realizar a seleção das plantas com base na sua progênie, o que pode ser feito é a polinização de uma das espigas com o testador e de outra das espigas com a autopolinização. Então, dessa forma, faz-se a autofecundação em uma das espigas e na outra com o testador. Com isso, não é necessário que a próxima geração seja testada. Nas plantas que apresentam apenas uma inflorescência feminina, essa prática pode ser realizada também com alguma modificação. Então, pensar, por exemplo, numa planta de milho com somente uma espiga. É possível fazer de que forma? É necessário, nesse caso daí, que tenha um testador para cada planta. Nesse caso, a planta ela é autofecundada e também o pólen da planta é utilizado para fecundar o testador. Então, dessa forma, nós temos os indivíduos de cruzamento obtidos no caso que a mãe vai ser o testador e os indivíduos obtidos pela planta vão ser de autofecundação. Em ambos os métodos, se economiza uma geração nos testes, porque não é necessário mais uma geração. Então, no teste onde antes era a primeira geração só de autofecundação e a segunda lá para avaliar o teste de progênie, nesse caso aqui já se obtém a autofecundação e a progênie no mesmo ensaio, digamos assim. Porém, esses métodos, essas modificações para avançar a geração, elas não são aplicáveis para a seleção de caráter de efeito materno. Então, se o caráter que estiver sendo avaliado for de efeito materno, se o programa de melhoramento genético ele tem como objetivo principal selecionar algum caráter que possui efeito materno, aí não tem jeito, é necessário fazer a seleção recorrente puramente dita. Apresentando um croquis de como seria proposto a seleção recorrente para a capacidade geral de combinação, então nós temos na população original aqui, a autofecundação das plantas individuais. Então, cada planta aqui é autofecundada, então aqui não é uma polinização aberta, cada planta é autofecundada. Posteriormente, daquelas plantas selecionadas, nós vamos ter aqui o cruzamento com o testador, então com o cruzamento com o top cross, né, que é o testador. E aí, na próxima geração, nós vamos ter a variação das progênies. Aquelas progênies que passaram no teste, vai ser pego o segundo lote lá da planta que foi autofecundada para gerar a próxima geração. As progênies que não passaram no teste, é descartado o lote de semente. Algumas vantagens da seleção recorrente para a capacidade geral de combinação é que permite acessar o comportamento intrínseco das populações, permite estimar o comportamento dos cruzamentos, então, permite o melhorista saber como aquele material genético ele vai se comportar quando for cruzado com outro material qualquer. Por isso, capacidade geral de combinação, né? Por isso, o testador deve ter base ampla. E também permite estimar a capacidade geral de combinação das linhas. Quanto às desvantagens, é possível haver baixa correlação entre capacidade geral de combinação e capacidade específica de combinação. O que isso quer dizer? Que talvez indivíduos selecionados para uma combinação geral, ou seja, que conseguem ter uma capacidade boa de cruzar com vários outros indivíduos, com algum indivíduo específico de interesse, ele não tem uma capacidade tão boa. Na média ele seja bom, mas depois lá, por algum motivo de estratégia de melhoramento, o melhorista quer cruzar ele com um material, um determinado material lá que tem alguma outra característica de interesse, e o resultado desse cruzamento não é algo tão bom, tão favorável. Então existe essa possibilidade de haver baixa correlação. Além do mais, o pólen que vai ser utilizado, o testador, né, ele é heterogêneo geneticamente. E isso causa dificuldade para a seleção de algumas linhagens. Então, às vezes pode ser que esteja descartando material simplesmente porque alguma linhagem, né, simplesmente porque
acabou ali ao acaso caindo um pólen de baixa qualidade genética, e aí a progênie avaliada carrega essa baixa qualidade genética. Então, por mais que, claro, o testador ele tem que ser sempre o mesmo, é sempre a mesma planta como testador. Porém, na segregação ali pode ocorrer, né? É muito improvável, mas ainda assim pode ocorrer esse efeito. Então, essas são as principais desvantagens. E para contornar aqui essa última desvantagem, é necessário aumentar o número de repetição. Então, como eu comentei, a probabilidade é bastante baixa. Se aumenta o número de repetição, é menor ainda a probabilidade que todas as repetições vão ter aquele mesmo problema. Então, com isso, consegue diluir esse efeito. Próximo método nós temos então, que nós já comentamos antes, que é a capacidade específica de combinação. Ou seja, ele é um procedimento muito semelhante à capacidade geral de combinação, porém é desenvolvida especificamente para um testador. Então, esse testador ele deve ter homogeneidade genética, ou seja, pode ser um híbrido simples ou uma linhagem endogâmica. Então, se você não tem segregação dentro do testador. Com isso, tem-se o aproveitamento dos efeitos da ação gênica não aditivos, como comentado anteriormente, tem a maximização da heterose, porém esse método ele é muito pouco aceito em programas de melhoramento. Primeiro ponto, é necessário um esforço bastante grande, como visto ali em selecionar progênie, avaliar progênie. E aí, com base nisso, seleciona a planta mãe, faz um novo ciclo de autofecundação, enfim, faz vários ciclos de uma avaliação bastante, digamos assim, é bastante trabalhosa essa avaliação. Tudo isso para moldar a população para um único indivíduo, ou seja, para o testador. Em poucos anos, pode ocorrer a troca do testador e inviabilizar o efeito de seleção. Então, se o melhorista está lá, digamos, há 7, 8 anos trabalhando numa população para tentar fazer ela ter uma capacidade boa de combinação com um determinado testador, que é o top de linha do programa de melhoramento nesse momento, digamos que surgiu uma doença, uma raça nova de uma doença, e esse testador apresenta suscetibilidade. E isso acaba inviabilizando colocar no mercado novas cultivares que possuem o material genético desse testador. Então, todo aquele trabalho de seleção de uma população ou mais para cruzar especificamente com esse testador foi tudo por água abaixo. Então, por isso, normalmente é menos arriscado para o programa de melhoramento trabalhar com um testador de base genética ampla. Com isso, tem uma base geral de combinação, e aí, se trocar o testador, consegue cruzar ela com outro testador sem nenhum problema. Além disso, temos o risco da perda de variabilidade para ser aproveitado com outro testador. Então, se nós estamos focando a seleção voltado para um determinado testador, com isso se acaba, como eu comentei, esse testador não tendo uma boa aceitação no mercado devido. Aqui, usando o exemplo de uma raça nova, de um patógeno, a qual esse testador é suscetível, mas inúmeros outros fatores podem estar envolvidos, como o próprio manejo da cultura, enfim. Isso acaba evoluindo, acaba mudando de tempo em tempo. Então, é possível que o melhorista perca a variabilidade genética daquela população, que acaba inviabilizando utilizar ela com um outro testador. Então, é necessário partir lá do início de uma população com uma variabilidade genética maior para fazer todo o esforço novamente para outro testador. Então, essas são as principais limitações da capacidade específica de combinação. Então, algumas vantagens desse método: o aproveitamento de efeitos não aditivos e o desenvolvimento de linhagens para a combinação específica na produção de híbridos simples. Já como desvantagens, nós temos que as linhas combinatórias podem ser substituídas em poucos anos e também o uso de testador homozigoto aumenta o efeito da interação do genótipo ambiente. Então, as desvantagens elas são bem contundentes e é um dos principais pontos do porquê
é muito pouco utilizado a capacidade específica de combinação, a seleção recorrente, né, para capacidade específica de combinação. Agora nós temos também a seleção recorrente interpopulacional. São os métodos onde nós melhoramos paralelamente duas populações, então com alguns testes de intercruzamentos. E o que diferencia basicamente um método do outro é como se dá esse intercruzamento, digamos assim, e como são avaliados. Vamos detalhar melhor agora cada um dos métodos para seleção recorrente interpopulacional. Então, nós temos a seleção recorrente recíproca, que basicamente visa o melhoramento de populações para maior resposta heterótica nos cruzamentos intervarietais. É uma seleção simultânea de capacidade geral de combinação e capacidade específica de combinação. Além disso, é uma seleção baseada nas comparações entre as progênies dos testes de cruzamento interpopulacional e também na avaliação da progênie dos meio-irmãos. Vamos tentar entender um pouquinho como funciona a seleção recorrente recíproca. Então, primeiro passo, as plantas das duas populações passam por autofecundação, isso como nós já vimos nas outros métodos da capacidade específica e da capacidade geral da combinação. As duas populações, A e B, são testadas entre si, ou seja, a A é utilizada como testadora da B e a B é utilizada como testadora da A. Dessa forma, o pólen de plantas autofecundadas são colocadas em estigmas de cinco plantas ao acaso da outra população, ou seja, um é testador do outro. Segundo passo, nós temos a aplicação dos cruzamentos em ensaios comparativos. No terceiro passo, nós temos a recombinação das melhores progênies da população sintética 1, de acordo com os resultados dos ensaios de avaliação. E aqui nós vamos ter então a obtenção das populações A1 e B1, completando o primeiro ciclo de seleção. No quarto passo, basicamente, é o início de um novo ciclo. Então, as populações A e B retornam lá ao novo ciclo onde são feitas autofecundações e assim por diante. Então, como vantagens da seleção recorrente recíproca, nós temos a melhora das populações simultaneamente, das duas populações que estão sendo avaliadas, apresenta eficiência semelhante ou superior aos demais métodos de seleção recorrente para a seleção na presença de efeitos de dominância. Além disso, as linhas endogâmicas extraídas de cada população geralmente manifestam boa capacidade de combinação. Como desvantagens desse método, nós temos o elevado custo de mão de obra, a falta de representatividade quando empregado em populações pequenas. Então, normalmente é necessário mais de 200 indivíduos, que seria o ideal, pelo menos, para poder ser conduzido o teste. Falta de recombinação adequada, além de elevado intervalo de tempo entre ciclos e a influência de anos atípicos, que pode prejudicar a seleção. Então, por exemplo, como ali a seleção ocorre uma vez a cada 4 anos aproximadamente, então se justo nesses 4 anos ocorrer um ano atípico, justo no ano onde é feita a seleção, acaba tendo esse ano atípico tendo um peso em toda uma geração da seleção. Então, isso é uma desvantagem. Quanto à seleção recorrente com base em famílias de meio-irmãos. Primeiro, é bom conceituar o que são meio-irmãos. Então, meio-irmãos são irmãos que são gerados a partir da mesma mãe ou do mesmo pai, mas o outro parental é diferente. Então, em plantas, o que é mais fácil de ter o controle é do lado feminino, porque é de onde você colhe a semente, porém você não tem certeza qual foi o indivíduo que acabou tendo o pólen que polinizou aquela semente. Então, quando falamos em família de meio-irmãos para plantas, são aquelas sementes coletadas a partir da mesma planta. Então, sementes coletadas a partir da mesma planta em polinização aberta
No milho, por exemplo, uma espiga é uma família de meio-irmãos. Então, todas as sementes que estão ali, a não ser que aquela espiga foi, claro, autofecundada ou fecundada com um pólen específico de um indivíduo específico, aí seria uma família do irmão completo, né? O irmão germano. Se for de polinização aberta, é uma família de meio-irmão. Então, as famílias de meio-irmãos, elas são utilizadas como teste de progênie e obtidas pelo processo de seleção recorrente recíproca. Como isso funciona na prática? Então, nós temos aqui no primeiro ano, é ser plantado aqui, simulando aqui as populações B e A, ou seja, A e B. No primeiro ano, nós temos aqui na linha masculina, é plantado a população B, nas linhas masculinas, e as linhas femininas são plantadas aqui no meio, de forma que sejam polinizadas pela população B. E lá na população B, o que ocorre é o contrário, a linha A é a masculina e a linha B é a feminina. É claro que aqui existe, é necessário que exista uma barreira, que principalmente, a barreira pode ser temporal, né, cultivada em diferentes tempos, mas normalmente o que você tem é um distanciamento. Então essa população aqui está em um lugar, está fazendo experimental, por exemplo, e essa daqui em outro, bastante distante, o suficiente para não ocorrer uma polinização cruzada. No segundo ano, nós temos os testes de produtividade dos grãos com sementes obtidas das fileiras fêmeas. Então, aqui é colhido os híbridos AB e aqui os híbridos BA. No caso, aqui, simplesmente, claro, para controlar, para não colher aqui da B, simplesmente não é colhido as espigas aqui, se for milho, né, ou não é colhida a semente a partir da planta B. E a planta A, ela é despenduada, ou seja, é emasculada, é retirada a parte masculina dela. Então, para garantir que seja polinizado pela planta que vem da população B. E aqui a mesma coisa. Então, com isso, nós vamos ter híbridos AB e BA. No terceiro ano, então, essas progênies, elas são plantadas aqui como linhas fêmeas e a linha A, a própria população A, as plantas da própria população A são colocadas como macho. E aqui na população B a mesma coisa. E aí no quarto ano repete como no primeiro ano utilizando famílias de meio-irmãos. Então a partir daqui, o que é coletado daqui, volta lá para o primeiro ano e assim para um novo ciclo. Quanto às vantagens da seleção recorrente e recíproca com base em famílias de meio-irmãos? Nós temos um método mais simples e menos trabalhoso em relação à seleção recorrente e recíproca. Existe um maior número de plantas como testador, porque basicamente todas as plantas selecionadas da outra população são utilizadas como testador. Existe a maior probabilidade de eficiência nos resultados e também um ciclo é concluído em 3 gerações, ou seja, uma geração a menos que na seleção recorrente, sem considerar a família de meio-irmãos. Como desvantagens desse método é que não há o controle sobre o genitor paterno. Então, com base nisso, nós tivemos o desenvolvimento da seleção recorrente recíproca com base em famílias de irmãos completos. Que como se baseia esse método? Então, vamos chamar aqui de população A e população B. Então, é cruzado o macho da A com a fêmea da B, e é cruzado a fêmea da A com o macho da B. Além de ocorrer também a autofecundação da A e a autofecundação da população B. Isso tudo no primeiro ano. Então, todos esses cruzamentos eles são realizados no primeiro ano. No segundo ano, tem o teste de produtividade dos grãos com os irmãos completos. Ou seja, aqui como tem o controle de quem é o masculino e de quem é o feminino, nesse caso, eles são irmãos completos, não são meio-irmãos. Então, em todos os cruzamentos aqui, tem o controle. Com isso, então, nós temos os irmãos completos AB e BA.
No terceiro ano, existe o cruzamento aberto das progenies selecionadas, então a população A com a população A, e isolado aqui temporalmente ou espacialmente, a população B com a população B. Daí as melhores indivíduos aqui passam por um novo ciclo aqui de seleção com base novamente em irmãos completos, ou seja, controlando o parental masculino e o feminino. Com isso nós temos as vantagens de permitir o desenvolvimento simultâneo de híbridos e de linhagens e também a aplicação para múltiplos propósitos. Pode ser para desenvolver linhagens endogâmicas com alta capacidade de combinação ou para desenvolver populações melhoradas mesmo, para avançar nos ciclos de seleção das populações. Como desvantagens, nós temos que somente é aplicável em espécies com ao menos duas inflorescências femininas, porque é necessário fazer a autofecundação e fazer a fecundação com o pólen da outra planta. E também ele é bastante intensivo em mão de obra. Então, como nós vimos, todos os métodos eles necessitam ali de mão de obra para controlar o cruzamento, porém aqui existe uma quantidade dobrada, porque é necessário fazer a autofecundação, que no caso de uma planta alógama é algo que não é tão simples, e também fazer a fecundação cruzada. Então, são dois trabalhos ali dentro do mesmo indivíduo. Então, na aula de hoje, nós conversamos sobre os métodos de melhoramento genético para populações alógamas, e como comentamos, em alguns pontos pode também ser desenvolvido híbridos, combinando duas ou mais linhagens endogâmicas, e este será o assunto para a próxima aula. Obrigado por ter assistido até aqui e nos vemos na próxima.